Chama na calanga! É a dança do Serrinha! Os caras da Senhora do Pilar, turma do Mamu se preparando! Chama na calanga! Fala aí, buscando a Senhora do Pilar, se preparando. O tempo tá cavernoso, mas a rapaziada tá animada aqui. Paulo René, Alexandre Souza e José Carlos. Chama na calanga e aperta a mula, cavalo de pau. Mamada, casa que tem menino. E hoje é o teste de fogo do novo motor da turma do Mamu. É o branco. Essa turma é animada, rapaziada. A dança do Serrinha, Paulo. Olha a dança do Serrinha. É, bem. Chama. Chama na calada. Eita. É madeira. Olha aí, Júnior da Branco. Chama na calanga, Ilana Medeiro, Felipe da Motopeças. Chama na calanga. Júnior da Branco. Eu sou mamute, eu sou guerreiro. Eu sou mamute, sou pescador. Sou brasileiro. Eu sou mamute, eu sou guerreiro. É a pata mura, cavalo só. Sou mamute, sou pescador. Eu sou brasileiro. E os mamutes chamam a calada. Daqui a pouco a gente vai se organizar agora, rapaziada. Bota as coisas aí, Nayara, pra partir. Chama Chama na calada.